Olá, tudo bem? Eu sou a professora Gabriela, do segundo ano de língua portuguesa. Hoje, crianças, nós temos muitos desafios e uma aventura muito incrível, que é uma viagem à Amazônia que nós iremos fazer. Vocês já estão curiosos? Mas antes, nós vamos investigar qual é o nosso eixo, a nossa habilidade e também o nosso conteúdo. Vamos lá? Qual é a nossa aula, crianças? Essa é a nossa aula 27. Qual é o nosso eixo? Escrita compartilhada e autônoma. Qual é o nosso conteúdo? Escrita autônoma e compartilhada. Quais são, crianças, as nossas habilidades? Planejar e produzir pequenos relatos de observação de processos, de fatos, de experiências pessoais, mantendo as características do gênero, considerando a situação comunicativa e o tema assunto do texto. Agora, crianças, que nós já desvendamos, nós já descobrimos qual é o nosso eixo, a nossa habilidade, também o nosso conteúdo, eu convido a todos vocês para a nossa hora de estudar. Vamos lá? Crianças, onde é que nós estamos? Nós estamos em um aeroporto. No aeroporto nós fazemos o quê? Você já foi alguma vez? Já viajou de avião? O que nós estamos vendo aqui atrás de mim? Um avião muito grande. Você já viu algum avião pessoalmente? Eu já, ele é muito grande. Nós parecemos uma formiguinha ao lado deste avião. Mas para que serve o avião? Ele serve para nos levar para grandes aventuras, que é isso que nós iremos estudar na nossa aula de hoje. Na nossa aula de hoje, nós iremos investigar um relato de experiência de uma grande viagem pela Amazônia. Vocês já estão curiosos? Então agora nós vamos embarcar juntinhos na nossa aventura de hoje. Mas antes, vamos descobrir juntinhos o que é um relato. Qual é o nome? O que se chama este relato de experiência? Vamos lá juntinhos comigo lá no quadro. Vamos lá? Crianças, o que nós estamos vendo aqui? Nós estamos vendo o relato textual. O gênero textual o quê? Relato. Vamos ler juntinhos o que ele significa? Um relato é uma narração de experiências vividas. Logo, o assunto é abordado sob o ponto de vista de quem o relata, narrador. Agora vamos explicar as palavrinhas que nós devemos procurar no dicionário agora para vocês. Um relato é uma narração. Vocês se lembram o que é uma narração? É uma contação de algo que aconteceu. No caso aqui, crianças, é uma experiência vivida. É uma viagem, algo muito incrível que aconteceu. Sobre o assunto que ele é abordado, sobre o ponto de vista de quem o relata. Quem é? Quem é que relata? É o narrador. Ou seja, crianças, olhem aqui para mim. Quem participa dessa experiência é o narrador. Por quê? Porque o narrador, ele é aquele que vivenciou, que participou dessa experiência. E agora nós vamos experienciar, participar de uma grande experiência, que é a nossa viagem ao rio Amazonas e ao encontro das águas. Crianças, agora nós vamos desvendar um grande mistério, que é a nossa viagem para a Amazônia. A nossa viagem para a Amazônia, ela é cheia de mistérios. Por quê? Onde é que nós estamos? Nós estamos no encontro de dois rios. Vocês sabem qual é o nome desses dois rios? Rio Negro e Solimões. Vocês sabiam que algumas pessoas, os mais velhos, eles dizem que se nós ficássemos parados no meio desse rio, em algum barco, o rio, os dois rios, eles iriam nos engolir e nos levar para a profundeza destes rios?
Vocês sabiam disso? Isso se chama o quê? Uma contação de história, que ela é passada de geração em geração, que é uma contação muito tradicional. E o que, que nós estamos vendo aqui ao meu lado? Vocês estão vendo este boto? O boto, ele é muito incrível e ele faz parte da cultura do povo da Amazônia. E é isso, crianças, que nós vamos investigar agora a partir de um relato de experiências vivenciado na Amazônia. Então, vamos lá? Agora um relato feito especialmente para vocês pelo Davi, neto de uma amiga minha, sobre a viagem que ele fez para a Amazônia. Ele folheou o álbum de fotografias e relembrou a viagem em família. Com a ajuda de sua avó, ele compôs o relato que vamos ler a seguir. Em dezembro de 2011, fiz minha primeira viagem para a Amazônia. Fui para a Terra do Chão com meus primos e meus tios, meu pai e a Ju. Uma parte inesquecível dessa viagem foi a noite que passamos no barco. Dormimos todos em redes penduradas na varanda. Eu nunca havia dormido em um barco. Se ele se soltasse, ficaríamos deslizando nas águas claras rio abaixo. Quando amanheceu, vimos um boto pulando na água, mas só enxergamos o bumbum e a cauda. Ficamos olhando para todos os lados, mas ele nunca mais apareceu. Nem todas as águas eram claras. No encontro do rio Amazonas com outro rio, a água de um deles era marrom, as águas dos dois rios andavam de ladinho e não se misturavam. Eu vi uma planta carnívora e quando passamos o dedo ela se fechava. Também vi um sapo esmagado e tive muito medo dos insetos. Fiquei um pouco desesperado porque não gosto muito de insetos. Um dia apareceu na porta do quarto uma aranha grandinha, cheia de pernas, então eu brinquei que era um caçador de insetos. Num dos passeios conheci as árvores seringueiras, aquelas que tiram a borracha. Perto delas tinha muitas cavernas de folhas. Tirei muitas fotos brincando que era o homem das cavernas. Dessa vez não conheci os índios, mas na próxima viagem conhecerei. E aí, crianças, vocês gostaram do relato de experiência? Que ele foi vivenciado e escrito com a ajuda de uma avó? Sim ou não? Vocês perceberam que o boto que está aqui ao meu lado, sabe o que foi que ele fez? Ele só mostrou o bumbum dele. Foi só isso que deu para ver. Vocês acharam engraçado, não é mesmo? Eu sei que sim. Então agora, crianças, nós vamos brincar de detetives da língua portuguesa investigando o nosso relato de experiências. Vamos lá? Crianças, vamos ler agora juntinhos o nosso relato de experiências para nós podermos desvendar as questões que estão aqui abaixo, tudo bem? Viagem para a Amazônia. Este é o título do nosso relato. Em dezembro de 2011, fiz minha primeira viagem para a Amazônia. Fui para Alter do Chão com meus primos e meus tios, meu pai e a Ju. Este é um fragmento textual retirado da plataforma Profuturo, relato de experiência da viagem, escrito com a ajuda da avó. Se vocês tiverem alguma dificuldade, crianças, é muito importante vocês pedirem ajuda de alguém que vocês queiram, papai ou mamãe, para escrever um relato de experiência, que nem o Davi. O Davi, ele pediu ajuda da avó. Vamos à nossa questão, nosso primeiro desafio. Qual é o título do texto? Vocês se lembram qual é o título? Olha aqui o nosso título, Viagem para a Amazônia. O título, lembrando vocês, é o rei de qualquer texto. Então, o título ele é muito importante para nós sabermos do que vai se tratar este texto. O texto, no caso, é um relato de experiência de uma viagem para a Amazônia. Então, qual é o título? Viagem para a Amazônia. Vamos investigar mais um pouco. Viagem para a Amazônia, que é o título. Vamos aqui à nossa questão para nós investigarmos no nosso texto. Qual o mês e o ano que aconteceu a viagem? Vamos ler? Em dezembro de 2011. Qual é o mês?
O mês é dezembro. Em dezembro de qual é o ano? De 2011. Então, a nossa resposta é em dezembro de 2011, que fiz minha primeira viagem para a Amazônia. Fui para Alter do Chão com meus primos e meus tios, meu pai e a Ju. Então, a resposta para o nosso segundo desafio é em dezembro de 2011, que é o mês e o ano que eles fizeram a viagem para a Amazônia. Vamos investigar agora mais um pouquinho. Qual é o nosso próximo desafio? Desafio 3. Quem foi na viagem com a pessoa do relato? Quem é a pessoa do relato? É o Davi. Foi o Davi que escreveu, com a ajuda de sua avó, este relato de experiência de uma viagem. O que que a questão ela quer saber? Com quem ele foi para esta viagem? Vamos ler novamente. Viagem para a Amazônia. Em dezembro de 2011, fiz minha primeira viagem para a Amazônia. Fui para Alter do Chão com meus primos, meus tios, meu pai e a Ju. Então, olha só, crianças, com quem ele foi? Ele foi com os primos, os tios, o pai e a Ju. Então, essa é a resposta da nossa investigação deste relato de experiência. Então, o Davi, ele foi com quem para esta grande aventura, para esta viagem? Com os primos, os tios, o pai e a Ju. Vamos investigar agora um outro trecho deste relato. Uma parte inesquecível dessa viagem foi a noite que passamos no barco. E agora, dormimos todos pendurados em redes na varanda. Olhem aqui para mim, crianças. Vocês já dormiram alguma vez em alguma rede? Sim ou não? Vamos investigar aqui mais um pouquinho. Olha só, crianças. O que que o desafio ele quer? O que tornou uma parte da viagem inesquecível? O que foi que tornou esta viagem inesquecível? Vamos ler novamente para nós descobrirmos o que se tornou inesquecível nessa viagem. Uma parte inesquecível dessa viagem foi a noite que passamos no barco. Dormimos todos pendurados em redes na varanda. Então, a resposta para a parte impressionante, inesquecível e a parte mais legal que o Davi ele passou nesta viagem foi o quê? Ele passar a noite pendurado sobre a rede, na varanda e também ele passou a noite o quê? No barco, sobre a rede. O que mais, crianças? Vamos investigar agora mais um pouquinho. Se ele se soltasse, ficaríamos deslizando nas águas claras, rio abaixo. Olha que perigoso, crianças. Quando amanheceu, vimos um boto pulando na água, mas só enxergamos o bumbum e a cauda. Olha que engraçado. Quem foi que escreveu novamente, lembrando vocês, foi o Davi com a ajuda da avó, certo? Vamos ao desafio que ele quer. O que eles viram quando amanheceu? Vocês se lembram disso? Então, vamos ler novamente para nós investigarmos esse desafio. Se ele se soltasse, ficaríamos deslizando nas águas claras, rio abaixo. Quando amanheceu, vimos um boto pulando na água, mas só enxergamos o bumbum e a cauda. Então, olha só, crianças, a resposta para este desafio é: o que aconteceu quando amanheceu? Eles viram
o bumbum de um boto e a cauda pulando sobre a água do rio Amazonas. E vocês gostaram agora, crianças, deste relato? Sim ou não? Vocês gostaram mais ainda de desbravar estes desafios? Então agora, crianças, eu convido vocês para a nossa hora de quê? De exercitar tudo aquilo que nós já conseguimos exercitar. Então vamos lá para a nossa hora do exercitando? Crianças, vocês gostaram da nossa ideia, excelente de investigar um relato de experiência de uma viagem? Vocês se lembram qual é o nome deste relato? E quem foi que escreveu? Sim ou não? Eu sei que sim, porque vocês são muito inteligentes. Mas antes de nós exercitarmos aquilo que nós estudamos na nossa aula de hoje, é bom lembrar vocês que um relato de experiência, ele é escrito por aquele que vivenciou, esteve presente nesta incrível aventura que na aula de hoje nós investigamos um relato de experiência de uma viagem para a Amazônia. Vocês gostaram principalmente de ver o boto e que no relato de experiência ele só mostrou o bumbum? Sim ou não? É uma parte muito engraçada, não é mesmo? Então, crianças, agora nós vamos exercitar aquilo que nós já estávamos estudando e fazer com que vocês fiquem mais inteligentes. Vamos lá exercitar juntinhos? Vamos lá? Nós vamos investigar e desbravar juntinhos as respostas dos nossos dois desafios. Vamos lá juntinhos comigo? Vamos lá? Desafio número 1. Leia o texto abaixo. Qual é o texto? Este daqui. Vocês se lembram o que isso se chama? Viagem para a Amazônia. Isso se chama o que, crianças? O título. Este é o título do nosso relato, certo? O título é como se fosse o rei do nosso relato, porque é a partir dele que nós vamos saber o que vai ser lido e escrito. Então, vamos ler juntinhos? Em dezembro de 2011, fiz minha primeira viagem para a Amazônia. Vamos lá? Fui para Alter do Chão com meus primos e meus tios, meu pai e a Ju. Uma parte inesquecível dessa viagem foi a noite que passamos no barco. Dormimos todos pendurados em redes na varanda. Fragmento textual retirado da plataforma Profuturo, relato de viagem do Davi, escrito com a ajuda da sua avó. Então, quem escreveu este relato foi Davi com a ajuda da sua avó. Vamos lá saber o que nosso desafio quer? Agora, identifique e escreva em seu caderno o título desse texto. Vamos ver qual é o título? O título é Viagem para a Amazônia. Vocês se lembram que eu mostrei para vocês logo no início, na primeira linha, que o título é o rei do texto? Lembram disso? Sim ou não? Eu sei que sim, porque vocês são muito inteligentes. Então agora vamos para o nosso próximo desafio. Vamos lá? Desafio número 2. O texto abaixo, este texto aqui, apresenta um desfecho inesquecível. O que significa essa palavra, professora? Algo inacreditável, algo muito incrível que aconteceu. Vamos ler o nosso texto. Viagem para a Amazônia, lembrando vocês que Viagem para a Amazônia é o título deste texto. Então, vamos ler? Em dezembro de 2011, fiz minha primeira viagem para a Amazônia.
Fui para o Alter do Chão com meus primos e meus tios, meu pai e a Ju. Uma parte inesquecível dessa viagem foi a noite que passamos no barco. Olha só que parte importante, crianças. Dormimos todos pendurados em redes na varanda. Fragmento textual retirado da plataforma Profuturo, relato de viagem do Davi, escrito com a ajuda da sua avó. Olha só o que a questão ela queria, lembram? Uma parte inesquecível dessa viagem foi a noite que passamos no barco. Dormimos todos pendurados em redes na varanda. Vamos olhar direitinho mais adiante. Descubra qual foi esse desfecho. Desfecho, lembrando vocês, é a parte inacreditável, a parte mais incrível deste relato. E escreva em seu caderno. Vamos descobrir qual foi? Uma parte inesquecível dessa viagem foi a noite que passamos no barco. Dormimos todos pendurados em redes na varanda. Olhem aqui para mim, crianças. Vocês já passaram alguma vez pendurados num barco sob uma rede? Deve ser uma experiência muito incrível. E para o Davi e toda a sua família, essa experiência, ela foi incrível, ela foi inesquecível, porque era algo que ele não tinha feito em nenhuma vez de sua vida. Então, para ele, para o Davi, esta foi a parte inesquecível. Então, crianças, vocês já conseguiram desvendar, descobrir os nossos dois desafios do nosso dia? Sim ou não? Eu sei que sim, porque vocês são muito inteligentes. Agora, crianças, eu vou convidar vocês para o nosso resumo do nosso conteúdo de hoje. Vamos lá? Crianças, na nossa aula de hoje, nós estudamos muitas coisas incríveis. Nós viajamos pela Amazônia, nós desbravamos várias coisas que antes, alguns de nós, na verdade, não tínhamos conhecimento. Vocês já viram aquele encontro das águas do Rio Solimões e do Rio Negro? Vocês sabiam daquilo que eu contei para vocês? Que se nós ficássemos no meio dos dois, os mais velhos dizem que o rio ele nos suga para o fundo. Vocês sabiam disso? Agora, o mais incrível que nós estudamos na nossa aula de hoje foi o relato de experiências de uma viagem para a Amazônia. Lembram disso? O relato, crianças, esse gênero, relato, ele é nada mais é do que uma contação, uma narração daquilo que nós vivenciamos. E foi isso que o Davi fez com a ajuda de sua avó. O relato, lembrando vocês, é uma contação, é uma narração. Quando você está contando algo para alguém, você sabia que isso se chama relato? Um relato de experiências? E nada melhor do que contar um relato de experiências de uma viagem. Que foi isso que nós estudamos, que nós participamos e desbravamos na nossa aula de língua portuguesa de hoje. Então, crianças, vocês gostaram dessa viagem? Agora, crianças, chegou a hora das nossas considerações finais. Vamos lá? Crianças, vocês gostaram da nossa aula de hoje? A nossa aula de língua portuguesa que nós desvendamos, nós viajamos pela Amazônia, nós também descobrimos o que é um relato de experiência de uma viagem e principalmente saber mais ainda sobre a Amazônia? Sim ou não? Então, crianças,
pais, professores, intérprete de Libras, eu gostaria muito de agradecer a todos vocês por mais uma aula de língua portuguesa e estarem aqui juntinhos comigo, sabendo, aprendendo mais ainda os mistérios e as aventuras da língua portuguesa, porque nada mais é, a língua portuguesa ela é muito importante no nosso dia a dia, não é verdade? Então agora eu vou me despedir de vocês com um cenário muito incrível, que é a parte da nossa Amazônia que está aqui atrás de mim. Eu gostaria muito de agradecer a todos vocês e até a próxima aula. Tchau!